E aí, família? Tô até meia rouca, né? Quem acompanhou a live aqui ao vivo, viu? Quando eu fiquei puta assistindo aqui com a família, o pessoal doido também. Até peço desculpa a gritaria aqui fora, tá tendo uma festa aqui do lado, as crianças gritando, mas eu preciso fazer esse pós-jogo. Então vamos lá, com barulho, sem barulho. Eu acho que já passaram tanta raiva aí com o Palmeiras que um barulhinho aqui não vai fazer diferença para vocês, né? Por favor, gente, só peço o apoio de vocês aqui deixando o like, se inscrevendo aqui no canal. Eu sei que o like não vai ser pelo empate do Palmeiras, né? Mas um like para ajudar o canal pós-jogo a chegar para mais palmeirenses aí, tá? Se inscreva aqui no canal também, ativa o sino de notificação. Todas essas etapas aí são importantes aqui pro vídeo, tá? Pro canal. E vamos lá, vamos analisar essa partida, se é que dá para analisar alguma coisa. Mas antes da gente falar, né, do Palmeiras dentro de campo, enfim, no final do jogo, o que me deixou puta foi ver o jogadorzinho abraçando os jogadores do Corinthians. Não, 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 não. Isso pra mim não é normal. Não é. Antes de vocês falarem, ah, Cássio, é normal. Não, isso pra mim não é normal. O jogador tem que sair puto. O jogador tem que sentir, cara. Tem que sentir. É Palmeiras e Corinthians, mano. Não é qualquer jogo. Ô, oh, 93, paixão palmeirense, dia dos namorados, contra o Corinthians, é sentir o que é um clássico, tio. É ter raiva dessa porra de Corinthians, mano. Eu nunca vou entender. Pode ser par ou ímpar, é Corinthians. Ah, mas não vale título, não vale o. Pode não valer o cacete. Tem que jogar bola. Tem que se impor dentro de campo. Tem que ter raiva na hora de sair, tem que sair com a cabeça baixa. Tem que ter vergonha de estar vestindo essa camisa aqui, ó. E não saber o que é jogar um clássico. Tem que ter vergonha. Eu tô revoltada assim, ah, mas o Palmeiras não perdeu, empatou, cacete. Empatou dentro de casa. Quem tem que estar comemorando feliz essa hora é o corintiano. É o torcedor do Corinthians que empatou com o Palmeiras, né? Pro corintiano tá de boa, eles empataram fora de casa. Pra eles, esse um ponto vale ouro. E num campeonato brasileiro, já falei para vocês várias vezes, um ponto fora de casa é muito ponto. E você ganha em casa e empata fora de campo. Você empata em casa. Eu já me embananei toda. Você empata fora e vence em casa. Isso te leva a ser campeão do Campeonato Brasileiro. É um campeonato longo, cara. Agora você vê o jogador saindo. O Willian abraçando o bendito do Gabriel. Cara, que raiva! O cara fez um gol na gente, mano. Não, isso não me conformo. Não desce, não adianta. Eu sou palmeirense, eu sei que eu sou torcedora. Eu sei que o cara que tá ali representando essa camisa aqui, ele não tá nem aí, ele tá importando com o salário dele. Mas você não sente que é um Palmeiras e Corinthians? Não joga, amigo. Não joga. Eu fiquei puta durante a live aqui, e até fui chamada de corneta, porque eu falei, nossa, quem. Até comentei, falei, ah, quem entrar na live vai achar que o Palmeiras tá perdendo antes da gente tomar o empate. Porque o Palmeiras tomou um gol no primeiro tempo, tomou um gol, desculpa, fez um gol no primeiro tempo e recuou, feito um time covarde. Gente, pra quem acompanha futebol, pra quem entende, pra quem vivencia o futebol, sabe que se você toma um gol, se você faz um gol, você se fecha lá atrás, o que que você tá pedindo? Você tá pedindo pra tomar, não é? Se você faz um gol, você tá ali na partida, faz um gol, pá, no calor. Porque o gol do Palmeiras vai sair aos 3 minutos. Eu falei, opa, hoje vem goleada, né? Opa, hoje o negócio vai ser tenso. O Palmeiras vai fazer o torcedor feliz hoje, né? Eu acho que eles aprenderam com um erro na quarta-feira. Eu sou uma palhaça. Eu me sinto assim, uma idiota. Devia ter desenhado aqui, ó, o narizinho de palhaço, porque é o que eu me sinto. Trouxa, eu sou uma trouxa de acreditar que eles hoje jogariam mais, né? Que eles hoje daria alegria pro torcedor, pelo menos depois da vergonha de perder pro CRB. Mas eu sou muito palhaça mesmo, cara. Eu tô dando risada de raiva. De raiva. Quando o Palmeiras fez aquele gol, como eu falei pra vocês, eu achei que seria goleada. Começou a atuar como um time pequeno. Era toda hora o Corinthians chegando. Era toda hora.
O Jailson, aos 31 minutos aqui, fez uma puta de uma defesaça. Senão o empate já teria saído logo no primeiro tempo. Aí eu fiquei falando, gente, Palmeiras tá chamando gol. Você é corneta, manda energia positiva pro Palmeiras. Mais energia positiva do que quando a gente tá no estádio, que a gente canta ali os 90 minutos, né? Manda energia positiva. Calma, Cássia, calma, o Palmeiras tá ganhando. Gente, Palmeiras tá ganhando, mas tá jogando feito um time pequeno, se fechou lá atrás. Não consegue pegar um contra-ataque, o Luiz Adriano. Ai, engraçado falar do Luiz Adriano. Meu pai imitou ele aqui, ó. Fazia assim, ó. Ó, ó, ó. Fazia assim, trotava em campo. Luiz Adriano. E eu fico puta porque eu sei que o Luiz Adriano pode mais que isso. Eu já falei, gente. Luiz Adriano é um jogador, é um centroavante bom. É um centroavante que tem técnica. Que além de fazer gols, vive dando assistências. Mas não quer mais. Por que será? Nossa, tá parecendo que esse filme aí, eu já conheço, hein? Essa história eu já conheço, hein? Eu conheci, eu me lembro de ter conhecido com o Felipão, com o Luxemburgo, com a segunda passagem do Cuca, jogador do Palmeiras, elenco ali, enjoa do técnico e começa a fazer corpo mole dentro de campo. Não, mas a culpa é só do Abel. O Abel errou os quatro pênaltis contra o CRB. Bendito Abel, que não sabe bater um pênalti, hein? Coitado do Abel, que não consegue bater um pênalti. Fiquei puta com o Abel hoje? Fiquei por um motivo. Que ele morreu com o Gabriel Menino lá no banco. E o Gabriel Menino é titular na seleção. Não dá pra deixar o Mike. Não dá pra botar o Marcos Rocha em vez do Gabriel Menino. Aí também não dá pra te defender, Abel. Aí também não dá. Né? Ah, o Palmeiras não tem uma variação diferente, aí também não dá. Mas eu vejo tanto erro dentro de campo, eu vejo tanta coisa errada em cada jogador tecnicamente, quando eu falo isso, eu falo individualmente de cada jogador, que eu não consigo enxergar os erros do Abel. Por quê? Porque nós não temos Vinha, e sabe qual é a variação que o Abel tem pra colocar? O Vitor Luiz. Sabe que eu ficaria mais puta? Se o Gagliotti lá atrás tivesse feito contratações e aí, em vez de utilizar um jogador, né, que tem uma técnica boa, que seja no nível do que o Vinha, né, apresenta ali como um lateral, ele colocasse o Vitor Luiz. Mas ele não tem opção, aí ele tem que colocar o Vitor Luiz. Aí no meio de campo ele bota o Felipe Melo e a torcida tá puta porque o Felipe Melo diz que trota dentro de campo, que é lento, que é lerdo. Pra mim hoje o Felipe Melo jogou bem. Eu vi o Felipe Melo dando lançamentos. Eu vi o Felipe Melo fazendo o que era pro Veiga e pro Scarpa fazer. Dois meias! E a bola não chegava no Rony, e a bola não chegava no Luiz Adriano, e a bola não chegava no Wesley. O Luiz Adriano vinha lá atrás buscar a bola. Quando o Palmeiras estava no ataque, o Luiz Adriano não tava de centroavante. Ele tava não sei o quê. Ele tava até de zagueiro, mas não tava de centroavante. Né? Aí, como eu falei do Felipe Melo, o Abel tá com Patrick de Paula machucado, Danilo machucado, Danilo Barbosa machucado. E não tem quem ele colocar ali, gente. Agora, se tá o Danilo no banco, se tá o Danilo Barbosa no banco, se tá o Patrick e ele inventa ali uma... ele inventa, né? Vamos botar, sei lá, vamos só colocar o Felipe Melo ali. Aí a culpa é dele. Mas com tantos jogadores machucados, aí fica difícil, amigo. Vamos, tá, vocês estão pedindo a Bel fora? Falei. Eu, ó, dou a mão pra vocês. Se hoje, o Gagliotti tiver peito pra chegar ali e falar, ó, você, amanhã você não é mais jogador do Palmeiras. Abel, você também não é mais treinador do Palmeiras. Botar todo mundo num caminhão e mandar embora. Aí sim eu concordo com você. Aí que tá aí do outro lado da tela. Vai fazer uma reformulação? Confesso, vocês sabem a minha opinião. Não acho que o problema ali, o centro do problema, seja o Abel, gente. Esse time é triturador de técnico. Se você acompanha o futebol nos últimos anos, se você acompanha o Palmeiras de perto nos últimos anos, você sabe que foi assim com o Felipão, com o Luxemburgo, com o Cuca na segunda passagem, com o Menezes, com todo mundo que passou pelo Palmeiras, com o Roger, com todo mundo. Eles abraçam o técnico, dão a alma, jogam muito, daqui a pouco caem de rendimento. Faz uma panelinha lá, né? Lucas Lima. Fora Lucas Lima. Ah, mas o Lucas Lima não jogou hoje. Só de saber que o Lucas Lima é jogador da Sociedade Esportiva Palmeiras, eu já peço fora Lucas Lima. Aí, vamos botar o Deverson. Vamos lá.
Bota Daverson, bota Daverson. Vai salvar o Palmeiras. Nem relou na bola. Mas eu não culpo tanto. Olha que eu odeio o Daverson, hein? Olha que vocês sabem que eu odeio o Daverson, mas não tem como culpar tanto o Daverson. A bola nem chegou no pé dele, né? O centroavante tem que esperar a bola chegar ali no pé, na cabeça, enfim, nem chegou. E eu odeio o Daverson, hein? Não acho que ele seja o jogador que vai salvar o Palmeiras. Vou falar o quê, torcedor? Segundo tempo foi pior que o primeiro, se bobear. No finalzinho ali que o Palmeiras acordou pra vida, fez um gol impedido e tava realmente impedido. Até comemorei aqui na live e tal. Mas eu, na hora da comemoração, até parei assim, porque reprisou o lance e falei: eu vi o jogador do Palmeiras com um pezinho ali na frente. Aí eu vou ter dó? Ai, que dó! Nossa, era pro Palmeiras ter ganhado porque fez um gol impedido. Eu vou ter dó como? Se no primeiro tempo, depois do Palmeiras ter feito o primeiro gol, era pra ter sufocado o Corinthians. Porque se o Palmeiras faz 2x0, 3x0, o Corinthians não tira mais. Mas não, se acomodou com 1x0. Ah, tá bom. 1x0, né? Tá bom, tá ótimo, perfeito. Jogo ganha, acaba, juiz, acaba. Como que eu vou aqui esbravejar? Era pra ter ganhado de dois. Gente, não dá, gente. Não dá. Eu nem vou falar mais do resto das substituições. Segundo tempo saiu o gol do Corinthians. E o Jailson fez umas partes de defesa também. Senão era pra ter sido a virada, tá? É, não tenho muito. Scarpa também, some em jogo grande, já tô acostumada. É inacreditável. Aí quem o Abel vai colocar? O Zé Preguiça? Tava turma puta com o Felipe Melo, né? Que ele tava ali no meio de campo morrendo. Pra mim, hoje ele jogou bem. Jogou. Quando eu falo jogou bem, gente, jogou no que ele poderia propor pro jogo. Eu vi ele dando lançamentos, eu vi ele fazendo invertidas, e eu vi ele. Eu vi ele chegando pra distribuir a bola pro Luiz Adriano, pro Rony, pro Wesley. Quem tinha que estar fazendo isso? Ah, eu achei que era o Veiga e o Scarpa. Achei que eles eram o meia do Palmeiras. Talvez eu tenha que estudar um pouquinho mais de futebol, né? Talvez o Veiga e o Scarpa, sei lá. Acho que eles eram um zagueiro e eu tô me confundindo aqui porque eu não vi falar desse jogador hoje. Ah, mas o Veiga que fez o gol do Palmeiras. Só. E chutou de fora da área, que eu falei pra vocês que ele deveria fazer mais isso, porque o Veiga chuta bem de fora da área. Jogador, torcedor do Palmeiras, é isso, cara. Se tiver alguma coisa para complementar, deixa aqui. Deixa aqui embaixo. Eu nem sei o que dizer mais. Eu nem sei quem defender mais. Eu só sei que quem tem que dar a cara a tapa aqui sou eu. Porque se você esperar o presidente, você vai esperar sentado. Porque ele só aparece para levantar taça. Aí ele tá lá, bonitão. Palmeiras campeão. Mas pra aparecer para dar a cara, né? Pra desmentir o que ele mentiu, porque ele é um. Que ele falou. A gente vai fazer. Calma, Bel, a gente vai te dar contratações pontuais. A gente vai se desfazer de alguns jogadores. Tô esperando, viu? Tô esperando, seu mentiroso. Você e o Anderson Barros. Dois bosta. Vocês são um bosta mesmo, tá? Vocês são um bosta. Graças a Deus que falta só 6 meses pra vocês saírem fora do Palmeiras. A gente dá a cara aqui, ó. Tô aqui, vai, rival. Zoa aí, vai. Fica à vontade, vai, me xinga, vai, zoa o Palmeiras, fala que, sei lá, fala o que você quiser. Vou aguentar a zoação, vou fazer o quê? É isso, meu papel aqui é ser trouxa, vou continuar sendo trouxa. Mas ó, depois do final do jogo de ver jogador do Palmeiras abraçando o jogador do Corinthians, eu quero que vocês vão tudo pra puta que pariu. Porque vocês não sabem o que é jogar um clássico, vocês não deveriam ter a vergonha na cara de nem vestir a camisa do Palmeiras. Porque hoje eu não quero nem saber de amigo corintiano, eu quero que vai todo mundo pra puta que pariu. Quero nem que me mande mensagem, que eu não quero nem saber. E vocês estão aí abraçando, jogadorzinho. Vocês não sabem o que é jogar no Palmeiras, seus bandos de acomodado do caralho. Vocês não sabem porque no final do mês o dinheiro tá lá bonitinho pra vocês, ó. Vocês ganham milhões. Queria eu ter nascido homem, tá? E ter um saco aqui embaixo pra estar lá representando o Palmeiras, pra estar jogando lá dentro de campo. Queria eu ter tido essa oportunidade que eu ia dar minha vida, eu juro que eu ia dar. O jeito que eu sou torcedora aqui, eu seria dentro de campo, eu tenho certeza. Mas quem tá lá não merecia. Tenho mais nada para falar. Avante, palestra.